É. Está quente, hein, Dino? Ah, não, Dino. É o privado. Derretendo já, a galera já foi embora. Eles estão competindo. Eles estão competindo. Vão competir também. Trilha? É. Acho meio desnecessário. Você daí você não curte, né? Você não, quando você começa nesse esquema, você não. Que sai fora da. O Marcelo veio? Sim. Eu não sei. E a bike? Falta muito? Falta. Você já veio aqui, não veio? É, mas. Você não anda forte no pedal, depois se você pegar a bike, eu... Nossa! Impressionante! Não, é bom que também você derrete, né? Você tá evaporando tudo. Cachaça. Tudo. Nossa senhora. Que é isso? Mas vocês levaram ou compraram lá? Vou. Nossa senhora. Mas foi só a cerveja. Saquei. Aí é porque daí misturou também, né?